Agora disponível na App Store, você pode se divertir e fazer dinheiro em qualquer lugar, no conforto da sua casa, ou quando bate aquela necessidade básica de ir ao banheiro, ou quando você faz exercício na academia, fazendo esteira, ou aquele momento de lazer, podendo tomar um sorvetinho e ganhar várias partidas, ou também no momento de amor, mas tem que durar mais que uma partida de topaz, né? Então aproveitem mais a evolução do Axie e divirtam-se!